Mas graças a Deus que nos dá vitória por nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Oh, Jesus, vai abençoando teus filhos, vai abençoando, vai cuidando, protege, livra de todo o mal, Senhor, da salvação, da libertação. Em teu nome, Jesus, eu estou pedindo e te glorificando, em nome de Jesus. Amém.